É o quê? Pegou ele? Meninas, vamos lá, meninas! Vamos lá! Gente, a bruxa pegou os meninos ali embaixo. Gente, o que foi? Mãe, a gente comprou uma vassoura da bruxa. Se a vassoura da bruxa estiver aqui, a bruxa tá aqui também. Como assim? Pessoal, a Marina acabou de encontrar uma vassoura da bruxa. Ela e as primas dela, pessoal. Uma vassoura de bruxa. Então, se a vassoura tá aqui, a bruxa também tá aqui. E Lucas também. Gente, cadê? Mostra aí ao pessoal a vassoura. Pessoal, olha. Dá até pra voar. Vê, Marina, se ela voa. Vai, Marina, testa. Olha, não, não voa não, pessoal. Não voa, pessoal. Ei, não, mas sem brincadeira, gente. Gente, se a vassoura da bruxa tá aqui, a bruxa tá aqui. A bruxa tá aqui também. E agora? Tem uns meninos ali. Vamos perguntar se eles viram alguma coisa. Vamos, Lucas. Vamos. Pessoal, a gente vai perguntar aqueles meninos se eles sabem de alguma coisa. Calma, vem cá. A bruxa, Lucas. E aí, meninos, vocês viram alguma bruxa passando aqui? Ela passou por ali pra entrar nessa casa mal assombrada. Como assim? Meu Deus, essa casa é mal assombrada? É. Pessoal. Uma pessoa morreu aqui faz muito tempo. Gente, vamos ali, pessoal. Ei, vocês, cuidado. Marina, tu vai ficar andando com a vassoura da bruxa, Marina? Vai. Tá certo. Gente, essa casa é mal assombrada, gente. Tu vai pegar essa bruxa? Calma, vamos ver. Cuidado, que pode ter alguma coisa aí. Cadê o outro? Ele sumiu, gente. Gabriel, vem, Gabriel, pra cá. Ele sumiu. Será que a bruxa pegou ele? Gente. Ali na janela. Olha ali na janela. Vocês estão vendo? Não vai, não. O que é isso aí, Gabriel? Outra vassoura? Cadê? Mostra aqui pra gente. Pessoal, outra vassoura. Então tem duas bruxas, será? O menino sumiu? Pessoal, então quer dizer que tem duas bruxas, pessoal. Tem duas bruxas. A gente achou duas vassouras, então tem duas bruxas. Moça, olha o negócio. Quando eu tava com meus amigos brincando ali, eu vi uma velhinha passando por aqui. Ficou aqui com... Sério? Foi duas velhinhas, não foi uma não. Uma tava com essa e outra tava com essa. E essa então essa. São... Uma era grande e outra era pequena. É por isso que é uma vassoura grande e outra com menino, minha gente. Cadê? Guilherme? Cadê Guilherme? Cadê? Guilherme. Vamos procurar ele. Vamos. Por aqui. Vamos, pessoal, procurar. Será que a bruxa pegou ele? Cadê ele? Cadê ele? Ele tá gritando, a bruxa pegou ele. Cuidado. Cuidado, gente, devagar. Ele tá gritando. Vem, corre. Vai. Foge, todo mundo, foge. Gente, tem bruxa dentro dessa casa. Gabriel caiu ali. Pessoal, tem bruxa dentro dessa casa. Ô, Guilherme, vem cá, Guilherme. Conta pra gente, a bruxa te pegou, foi? Era uma, duas, cinco, quantas eram? Duas. Será que é a convenção das bruxas que tá tendo nessa casa? Ei. E agora? Ainda bem que eu fui lá. Duas bruxas me amarraram na corda e ele me salvou. Eita, valeu, Gabriel. Você tem que falar o outro menino ainda. Que outro? O meu. Não, tá todos aqui. Deixa o Guilherme contar. Ai, Guilherme, conta pra gente como elas eram. Era feia, tinha o narizão. Como era? O tamanho do nariz. O tamanho desse aqui. Meu Deus, gente. E o que mais? Aí, a perna já... Não, acho que tu ficou nervoso. Não viu direito, não, né? O chapéu dela parecia um chapéu de vaqueiro, assim.
Eita! Então eu tô achando que aqui é a casa que tem a convenção das bruxas, que as bruxas se reúnem. Primeiro, ontem eu tava aqui, eu vim aqui, meus amigos estavam em casa. Eu vi quatro bruxas sair daqui. E aquele menino com aquele negócio ali? Vamos perguntar se ele sabe alguma coisa? Vamos lá. Ei, menino. Você viu alguma bruxa por aqui? Vi, eu tava ficando aqui, eu vi ela passando bem ali, ó. Como assim? Passou ali, bem atrás, ó. Ela entrou ali naquela casa? Então é realmente... Cadê uma bruxa? Cadê? Eu vi uma bruxa lá embaixo. Ali no chiqueiro, corre! O menino vai lá. Cuidado, Lucas, devagar. Gente, o menino é corajoso, as meninas não vão não, vão ficar aqui esperando. Vem, Lucas! É o quê? Pegou ele? Meninas! Vamos lá! Gente, a bruxa pegou os meninos ali embaixo. E como é que pode? Elas estavam naquela casa mal assombrada e agora apareceram aqui embaixo. Cuidado, Lucas! Cuidado! Pessoal, aqui, olha como é ruim de andar, pessoal. Aqui, olha. Meu Deus, cadê eles? Eita, o Gabriel ali no chão caído. Vem. Gabriel. Gente. Eita, ele cortou a perna aqui, ó. Meu Deus, Gabriel. Gente, ele cortou a perna aqui. O que foi, Gabriel? A bruxa te pegou? Ela soltou um poder em mim. Soltou um poder, aí tu caiu no chão, foi? Foi. E pra onde elas estão indo? Elas estão... Ela tava ali, aí ela me soltou um poder bem forte, eu caí aqui no chão, eu quase voei. Eita, vamos! O menino viu outra bruxa ali na frente. Como é que pode? Elas estão sumindo, aparecendo e desaparecendo, pessoal. Ali! Cadê? Ali, ela entrou no mato. Ela entrou, pessoal. Vocês viram? Lá na frente, ó. Não, menino, não vai não, que ela entrou aí. Ela entrou aí, não vai não. Gente, ele vai passar embaixo da cerca. Olha pra trás. Não olha pra trás? O que foi? Olha o caminho. Aonde? Ali, lá. Eu não tô vendo não, será que ela se escondeu? Meu Deus, eita, não vai não, ela vai te pegar. Gente, ele agora ficou preso. A bruxa agora vai te pegar. Tá vendo pra que tu inventou de ir, rapaz? A bruxa tá atrás de você. Vai, ela vem, vem. Corre, lá vem a bruxa, pessoal, lá vem, corre. Olha, os meninos estão tudo correndo. Gente, cuidado da casa mal assombrada. Gente, não olha pro lado. O que foi, Marina? Três bruxas. Aonde? Ah, é cinco bruxas. Ai, corre. Vai. Calma. Ei, calma. Espera, todo mundo espera. A gente só tá correndo das bruxas. A gente precisa fazer alguma coisa. Então isso é uma pista. Já que as bruxas entraram ali, ó, elas entraram para o mato, entraram ali dentro da casa dos porcos. Mas a gente não pode ficar só correndo, não. Marina, você tem alguma ideia, Marina, do que a gente fazer? Tenho, mamãe. Já os meninos maiores, Guilherme, o primo dela. Meu primo e o... Ela é meu primo também. E Vitor, que também é grande. Eles entram na casa pra gente ver se as bruxas estão aqui fora. Gostei, Marina, da ideia. Aí vocês topam? Calma, deixa ela terminar. Eles gritam se ver alguma coisa, a gente corre lá com as vassouras. Ô, gente, qualquer coisa, vocês não achei. Tá certo. Eu fui lá na casa rapidinho quando vocês estavam vindo lá de lá. Olha o que eu achei lá dentro da casa. Pronto, e aí? Eu achei isso aqui. É tipo de uma gaiola. É como se fosse um negócio. Será que ela. Gente, será que ela usa uma gaiola lá dentro da casa? Quando as bruxas lhe pegou lá dentro, você viu alguma coisa como uma gaiola? Alguma coisa do tipo? Eu vi um molde de bicicleta. Gente, então vocês topam, vocês três, que são os meninos maiores, entrarem lá na casa. Então eles. Uma sandália! Será. Essa sandália, será que foi de alguém que as bruxas pegaram?
Eu já sei de quem foi. Então isso é alguma pista? Eu sei de quem foi. Foi de uma pessoa que passou aqui. Foi da pessoa que eu disse que tinha morrido aqui. Gente, da casa mal assombrada. Então vão lá, vão lá, vão lá. Peguem paus, coisas pra vocês se defenderem. A gente vai ficar aqui. Qualquer coisa vocês gritam, porque a gente vai ajudar, né? A gente vai ficar por aqui. Ei, ei. Não. Oi. Eu me cortei. Vai, muito bem, Gabriel. Vamos lá. Se cortou, foi? Eita, foi mesmo, Gael. Não, Lucas, deixa os meninos maiores. Lá vai eles, ó. Oi. Ó, eles foram olhar, vamos ver. Mas não precisa vocês ficar varrendo, não. Vocês vão varrer os terreiros todinho. É melhor não. Na verdade, era melhor vocês guardar essas vassouras. Vai que as bruxas ficam com raiva, porque... Peraí, escuta. Silêncio. Os meninos estão gritando. Vai, vai, vai lá, vai lá. Vamos ajudar. Vamos lá ajudar eles. Vamos, vamos, vamos. Vamos ajudar eles. Vamos, vamos. Gente, elas estão gritando. Cadê? Cadê? É melhor não, tá muito escuro. Calma, calma. Gente, gente, cuidado. Vocês viram? Gente, olha como essa casa é. É mal assombrada mesmo. Prenderam a gente? Elas prenderam, cadê elas? Cadê elas? Oh, prenderam os meninos aqui, colocaram uma gaiola. Morto não. Gabriel! Gabriel! Cadê? Cadê? Meu Deus, gente! Ajuda! Ajude eles, Vitor! Ajuda! Vem, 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 vem! Vem, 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 vem! E cadê elas? E cadê elas? Cadê as bruxas? Pode embora daqui, homem. Gabriel tá precisando de ajuda, Marina. Ajuda, Gabriel. Gente, olha só a casa mal assombrada. Ai, minha perna. E agora? Ajuda, Gabriel. Ele machucou a perna. Ajuda, Marina. Vamos, vamos, vamos. Vamos embora daqui. Vamos. Pessoal, as bruxas sumiram. Sumiram. Vem, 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 vem. Vem. Então, pessoal, a gente vai embora pra casa e quando for amanhã a gente vai voltar de novo pra ver se a gente consegue ver essas bruxas. Vocês concordam? Sim! É melhor. Vamos, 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 vamos. Todo mundo, vamos. Eu concordo que a gente devia ver amanhã. Vamos, vamos lá.